agora para a próxima cidade do jogo. Bom, gente, apertando o botão Start mais quadrado ou Start, eu esqueci como é que vê o mapa mundo, ó. Tá aí, Start mais bola, o mapa mundo, ó. Nós vamos pra cá agora. Eu tenho um mapa mundo aqui também no meu computador. Os dois são bons. Vamos pra cá, vamos lá. Vai lutar aqui. Mais uma luta. Thank you.
Crescent Lake. Falar com os habitantes. Pegamos a canoa. Salvar o jogo. Gente, vamos agora para a Caverna do Gelo. Cima. Aqui também para cima, vamos chegar. Tirar aqui o veneno.